Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. É barracada. Esperem aí, pessoal, que isto tem uma barracadazinha aqui, ok? Sabem como é aquelas barracadas do costume, né? Bem, pessoal, vou começar aqui uma nova aventura, ok? Portanto, bora lá arrancar com isto, não é? E tal. Eia, pois é. Esqueci-me aqui de uma coisa rápida. Bem, bora lá então. However, clock based on events will not occur. Ok, new game. Bora lá. Yeah, man. Come on, come on. Olha um Pokémon. Ah, isto também dá para andar no espaço. I am a boy or a girl? I'm a boy, my friend. My name is Martinez, my friend is Martinez. Martinez. Ness, ok. Yeah. Yes. Mas pronto, bora lá. Bora. WTF, começo num caminhão? É? Tá-se bem, pronto. Truca? Oh, Martinez, you are here, money! Ok, my friend. Nice. Vamos inside, a gente vai inside. Matchup, ok. Os Pokémon todos a carregar, caralho. Então isto agora para fazer o quê? Ai. Tem só uma potion, mano. Mailbox. Sai daqui, decoration, decorate. Put away, todos ok. Sim, mano. Turn off. Entendi, eu entendi. Go set the. Oh, Jesus, é o clock. Mano. Pronto, tá bom aqui. Pronto, yeah. Ok, bora lá. LOL, it's over, tá-se bem. Pessoal, eu nunca joguei este Pokémon. Eu vou-vos ser sincero, nunca joguei este. E agora, para ir para onde? É que eu não sei para onde é que é para ir, meu amigo. É para ir falar assim com este maluco, não é? Este aqui não? Amigo. Virar as montanhas. Tá-se bem, a gente vai nas montanhas. Tem nem como. Alguém me explica onde é que eu vou buscar a porra de um Pokémon. Ah, agora para ir lá. Upstairs. Ah, isto é. Aquela mania maluca. Yeah, né? Yeah. Será que é agora? Não, não é agora ainda. Ah, fuck, meu. Preciso de um Pokémon, mano. Estás a brincar com isto? Ah, agora já. Help me. What? Hello, you over there, please help me. I'm back, there's a Pokéball. Ah, é para escolher, ok. Temos aqui Mudfish Pokémon, Mudkip. O. Chic Pokémon Torchic. E temos o Wood Wico Pokémon Trico. Ai Jesus, o que é que isto me faz escolher, pessoal? É assim, eu curto o Trico, curto o Torchic
e curto o Mudkip, ok? Portanto, eu vou para o... E o Torchid, não. O Presto. Epá, derva. Pá, derva, pronto. Bora, Trico. Pound, bora, dá-lhe Trico. É isso. Não, não quero dar nicknames news, mano. Não! Oh, don't be that way, you should meet my kid. Pronto. Tá-se bem, pronto. Tá? Ah, temos um Pokémon! Zé, já temos um fucking Pokémon. Quem é este maluco? Temos aqui um Pokémon? Aí, fone, vamos começar a dar castada nos gajos. Bora lá, Matinhos, bora. Quem é este menino? Ah, este está à procura de migalhas. Zé. Olha, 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 olha que coragem ao menino. Ah, temos que ir buscar Pokémon, Zé. Isto está muito fraquinho, Pokémons, né? Ah, pá, isto aqui não há nada também para fazer, bora. Ah, meu, eu preciso comprar umas Pokébolas, só naquela. Oh, fogo, meu. Aqui Pokébolas? Ah, não há Pokébolas aqui. Isto é muito a seco, Zé. Isto é muito a seco, meu. Não há Pokébolas. Vai, vai! Nice. Olha o Absorb. Bem, agora temos que treinar o Trico, ok, pessoal? Quem és tu? Ah, não sei ninguém que anda por aqui. Epa, puxena. Olha, olha a gaja. Ai, ai, é filha do coi. Oi, o Torchic, Zé. Ai, Jesus. Fone, temos que pôr o potion rápido. No Trico. Ai, Jesus. Ganhei! Oh, GG. E agora? Ela vazou? What the fuck, meu? Eu não estou percebendo nada desta merda. Ela deu base, meu. What the fuck? Olha lá, Zé, não era piso para ali? Não, para ali não tem nada. What the fuck? Aí, Zé, é o que dá, meu. Nunca joguei este jogo. Estou aqui à caça de baleias, meu. Calma, precisa de calma. Primeiro de tudo, vou curar aqui o meu Pokémon. Exatamente. Bora, vamos aqui ter com a menina. Já estou a ir para casa. Deixa eu vir para aqui, né? É. Yeah. Pokédex, ok. Yeah. Pokébola. É uma beca diferente isto, ok? Pronto. Já temos as Pokébolas. Olha, olha. Ah, pois é, mãe. Esqueci, temos que ir lá, temos que falar com a nossa mãe, né? Running shoes. Tem onde é que é para correr? Alguém me pode explicar onde é que é para correr? Não, aqui não é para correr, Matinhas. What the fuck, onde é que é para correr? Ah, dá para ir por aqui? Aleluia. Oi, vamos ver aqui um duelo. Aqui com o Pound, ok? Dá-lhe, dá-lhe, Matinhas, dá-lhe forte, forte e feio. Trico, Trico. Oh, meu Deus. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Isso, dá-lhe. Toma lá. Ih, vais lançar outro? Oh, Jesus. Tens que apanhar outro Pokémon, sabes disso, né? Quem é este menino? Ah, o que é este menino? Oh, Matinhas, tu também és burro que nem portas, mano. Quem é este menino? Ah! Oh, Jesus. Olha, um daqueles... O que é isto? Ah, é as berries, ok. Tem isto. Tem lá pokébolas aqui, meu. What the fuck? Oh, meu Deus.
Sério, meu, não há aqui nada de jeito. Oh, Jesus. Olha o Quick Attack, é fixe. É sempre bom ter o Quick Attack. Olha o Petal City, isso mesmo, Zé. Isto mesmo. É bom. Esse. Estes sonzinhos é que são muito bons. Lol, este gajo anda aqui. Ah, deve ser vir para cima. Já vai para cima, Zé. Oh, um Jim já aqui. What the fuck? Would never cut up come before, I don't know. Matinge, you are that right. Oh, silver things are gone. Tá me ensinando a apanhar Pokémon, what the fuck? Não sei. Why are you going to the Pokemon Gym in Western City? There's no chance for me. There is no chance for me to battle the Green Arm Trainer. Matins, I want you to challenge me when you become a lot stronger. Oh fuck meu. Oh meu Deus meu. Temos que ir para outra cidade, oh caralho. É para aqui, acho eu, é. Não, estás-te a enganar, Matins, no caminho. Ou então é mesmo para ali, pronto, só naquela. O que é isto? Olha pokébolas ali, o cara. É, Mati. Ai, Jesus, pá, tu és maluco, mano. Tu passas assim por meio das folhas. Apanha isto. Apanha isto também. Exatamente. Não, mano, não quero plantar nada. Mas dá para vir por aqui. Olha, isto quer lutar, então bora lá lutar. Eu e tu, come on, my friend! Ih, tinha isto nem carta, este Pokémon. Ei, pá, queria apanhar um Tailor, isso é que era. Vamos apanhar um Tailor, Zé, temos que apanhar um Tailor. Mas aqui não há Tailor. Olha, olha, não há, diz ele! Ai, ele morreu! Oh, Jesus, não é para aqui. Ixi. Diz ele que não há Tailor, apareceu logo um. É isso mesmo, dá-lhe. Opa! É, mataste esse Taylor, mano. Agora vais a bag. Bora, vamos apanhar um Taylor. Não. Já temos um Taylor, Zé! Ai não! Um Taylor! Toma lá, vai buscar. Calma. Temos um fucking Taylor, Zé. Switch do Taylor. Exatamente. Já temos dois pokémons. Toma lá, vai buscar morangos. Então, mas espera lá, isto aqui é o quê? Isto aqui não é nada. E aqui? Quem és tu? Temos que... Opa, vai ver este gajo a querer... Vai, tá... Dá-lhe Taylor. Opa. Estás muito fraquinho, meu. Ah, agora estamos indo na floresta abandonada, caralho. Ai, eu gastei dos pokémons de... Oh, Jesus, onde é que eu me vim meter, meu? A sério, pá. Oh, a sério, que é só isto, meu. O que é isto, meu? Olha. Base daqui, meu. Opa, opa. Quem é este gajo? Eu não vi nem para com aquelas sons, fez. Ai, quem é que é este gajo, pá? Quem são estes gajos? Team Magma! Ai, vê lá o que tu já não jogas isto. Team Magma. Olha para o Great Ball! Isto é fixe, isto é fixe.
Passei por aquele, o gajo me viu. Ai, eu não. Pronto. Vais com o calhete, né, Matinas? Pronto, já estava mesmo à espera disto. Já estava mesmo à espera desta merda. Ai, Jesus. Ai. Bem, bora lá, devagarinho. Calma lá. O que é isto aqui? Olha, olha, olha. E esta senhora aqui é quem? Nice, gostei, gostei disto. Pronto, gostaste desta merda, né? Isto é bom, é para o Telo evoluir. Ó, oh, nível 5 já. O que é que eu disse? Isto é bom para o Telo evoluir, mano. Nível 6! Oh, Taylor, andas a ver bem! Olha um Taylor, outro Taylor. Come on, Taylor! Isso! Borra, meu! Vamos ver as berries, espera aí, pessoal, espera aí que a gente vai ver aqui as berries. A old didn't that he'll suppose. Olha! Não, meu! Use no Taylor. Use Nutella. Olha, não sabia disto, das berries, meu. Por acaso não sabia, pessoal. Bora lá, então. Já curei uma beca ao Telo. Meu, isto foi... O gajo que retortou, né? Ah, foste tu. Olha que agora já te limpo o cérebro com o Telo. Quick attack. Nice, Telo. Nice. Foi este gajo é que te limpou. Já? Muita festa, meu. What the fuck? Oh, fight já aqui, meu. Aí, um lotado. Isto também é fixe. Também vê se é bom nenhum daqueles. Não. Ah, toma lá um kick attack, meu. Tu estás a brincar com isto aqui. Okay. Quem és tu? Também? Pá, anda lá que eu dou dose dupla também. Merda, dás dose dupla, não dás. Quick attack! Toma! Ai, não acredito nisto. Meu, não há aqui nenhum sítio para um gajo curar. Ah, tá aqui! Isto é Pokémart. Onde é que a gente vai curar os Pokémons, mano? Ai, eu preciso curar o meu Pokémon. Aqui. Já está. Bem, pessoal, ficar por aqui. Espero que tenham gostado daqui de Pokémon Ruby version, né? Vou trazer também as outras versões, o Emerald e o Sapphire, acho eu. Acho eu que esses são os nomes, mas pronto. Espero que tenham gostado. Hoje no canal vai sair também, não se esqueçam, no canal que vai sair o unboxing do monitor. Eu acho que repeti-me outra vez, mas pronto, whatever. E também um outro vídeo, ok? Mas primeiro vai ser o unboxing do monitor e depois a seguir até o outro vídeo. Bem, fica por aqui, um forte abraço para todos e tchau, tchau!